Futebol de meninas aqui, da Guariúna. Tirou o gol, moleque. O moleque tirou um gol. Olê! Oi, amor! Olha lá, olha lá, vai, vai, aqui é sua. Lá. Mata ela! Ei, Rai! A zagueira tirou! A zagueira tirou! Solta aí, mãe! Solta, mãe! Aqui, ó! Vai dar pra tua filha! Solta aí, junta, junta! Epa, filma esse? Filma aquela? Filma, cadê o pai? Aí, ó, Silvana, aqui, ó, fazer uma montagem e soltar o telão. Volta aqui, volta, vem! Junta em bola na frente! Mariana! Acho que eu... É, só um jogo aí, depois da bolsa, né? Esses jogos aí, geralmente, saem um machucado. Porcaria, viu? Pegou na bola. Perdeu? Mais? Volta, time! Volta, time! Volta, time! Vai! Stop! Vai, tá valendo doce. Vai, tchau. Que passe, hein? Olha lá, meu Deus! Essa machucou.